كاما. Gracias. Muchas gracias, Chama. E esse carinho nos fãs. Pô, tá doido, velho. Bom demais, velho. Pô, chegar aqui, pô, multidão daquela. Ó, garguetinho, meu irmão. Chama! Chama! You are the man! You are the fucking man! Thank you! Alex! Go, Alex! Put the baby! Go, Alex! Hey! You are the man! Chama! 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 Let's go, Alex!
Fez tá um carinho, hein, bichão? Tá bom demais, rapaz. Deu uma que a gente chegou aqui, porra, a galera ali não saiu. Foi receber assinatura, ficou muita gente. E, porra, caramba, velho. Eu gosto da parada. O calor humano, o amor da galera, fala aí, pô. Tá doido, você viu o apoio da galera, pô, todo mundo ali, pô, gritando meu nome. Pô, tá doido, velho. Bom demais. Chama.